E aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal novamente. Pessoal, vocês sabiam que é possível, você que tem aí um smartphone da Samsung, detectar possíveis problemas ou mesmo verificar a saúde do seu smartphone? Sim, galera, você que tem um smartphone da Samsung, você pode procurar aqui nos aplicativos na área da Samsung ou clicar aqui em pesquisar no campo de pesquisa dos aplicativos. No menu da Samsung, digitar aqui ó, Samsung Members. Você vai selecionar esse aplicativo, Samsung Members, obviamente para você que tem um smartphone da Samsung. E aqui, pessoal, no canto inferior direito, bom, temos aqui né, no canto inferior esquerdo descobrir, ao centro temos comunidade e vamos clicar aqui em suporte, no lado direito, canto inferior direito. E aqui, pessoal, temos algo muito interessante, que é o diagnóstico. São 20 itens não verificados, no meu caso, que eu não fiz todos os testes, que você pode verificar aí, ó. Vamos clicar aqui em ver testes. E olha só, pessoal, eu realizei 4 testes aqui anteriormente, mas posso repetir diversos testes que podemos realizar. Você pode testar uma função individualmente tocando em seu ícone. Olha só, pessoal. Todos os testes que são possíveis ser feito. Eu vou reiniciar aqui, ó. Você já concluiu alguns dos testes. Você pode continuar de onde parou ou pode reiniciar e fazer todos os testes. Clique em reiniciar. Ó, tá fazendo teste um por um aqui. Cartão de memória que não tem no momento. Isso aqui ele está fazendo um por um, mas você pode fazer isso manualmente, selecionar apenas o que você deseja. Mas olha que legal, ele testa, no caso aqui eu coloquei para fazer automaticamente todos os testes em todos os sensores, tudo que tem aqui, e também tem a possibilidade manual, né? Olha aqui, ó, isso aqui é para verificar aí o touch do smartphone. Olha, posso fazer dessa forma que estou fazendo, isso aqui para verificar se está funcionando normalmente. Opa, deixa eu voltar aqui. Vou fazer aqui de outra forma para vocês verem também, ó. Muito interessante, muito legal. Um teste que vocês podem fazer aí em casa mesmo no seu smartphone, sem a necessidade de um técnico para avaliar. Isso daí, você mesmo pode detectar algum problema. Isso é bom também aí, se ainda estiver na garantia, você pode também, se tiver algum problema, óbvio que esperamos e desejamos que não, mas caso venha ter algum problema, entrar em contato aí com a Samsung e acionar a garantia. Ele está pedindo para fazer os testes, né, nos botões, e eu acabei esquecendo de apertar aqui porque estava falando com vocês. Mas é muito legal isso aqui, pessoal, muito interessante, ó. Ativar a lanterna, sim, funcionou. Alto-falante, ó, durante a chamada, primeiro teste. Muito bom isso aqui, pessoal. Muito interessante. Não sei se outras fabricantes possuem esses testes, mas é algo bem legal para vibrar, aqui para vibrar aqui, funcionando normalmente. Bom, e aqui, pessoal, ele vai pedir alguns dados aqui. Eu não vou continuar com esse teste, parar o diagnóstico. Ó, de botões aqui deu erro, pessoal. Esqueci de fazer o que eles pediram enquanto o teste era realizado, mas está funcionando. Então, se você tem no seu smartphone, não deixe de fazer esses testes, até mesmo para ver como está a saúde aí do seu smartphone. Isso é muito bom, muito interessante. Não sei se outras fabricantes possuem esse recurso. Caso sim, estou interessado em saber, deixe aí o modelo do seu smartphone e como chegar até essa função que estará ajudando outras pessoas. Vocês podem ver, eu refiz o teste dos botões aqui e voltou tudo ao normal, porque realmente estava tudo normal. Eu apenas tinha esquecido de clicar na tecla lateral, que seria o botão Power, né? Mas eu vou repetir para vocês verem. Pede para aumentar o volume e agora pede para baixar o volume. E a tecla lateral, que é o botão Power. Pronto. Tudo correto, sem nenhum problema. Se você gostou dessa dica aqui do canal, desse tutorial, já peço aí seu like e a sua inscrição.
Curta, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações do canal. Se inscreva, abraços e até mais.